Bom dia, gente. Aí a situação, né? É feio, ó. Tem você que gosta de banhar aqui embaixo da ponte, né? Sentido aqui o estádio Aurini 3. Que gosta de pescar. Acho que não é uma boa ideia, não, viu? Aí, ó. Da onde vem será? Será da onde vem? Assim, ó. Parece, ó, um gramado. Verdinho. Tá grosso, hein? Complicado.